Olá, você tá no canal Amador e assim, né? Quem é vivo sempre aparece. Bom, andei fazendo alguns estudos, agora tô de volta a ler, né? Livros por fruição, por conta própria, ao invés de leitura para estudo, essas coisas. E, claro, em meio ali aos estudos que eu estava fazendo, não deixei de ler, né? Já pensando já em alimentar o canal com essas leituras que eu andei fazendo. E claro, dei sequência aqui, né, como o título diz, aos contos aqui, né, da antologia aqui escolhida pelo Ítalo Calvino, dos Contos Fantásticos lá do século XIX. Só que dessa vez eu vou fazer diferente, né? Como eu vim lendo um conto ali atrás do outro, em vez de fazer um vídeo para cada conto, dessa vez eu vou fazer um vídeo. Nesse vídeo aqui mesmo eu vou falar de cinco contos, tá? Na sequência. Eu lembro que eu tinha parado, segundo aqui o nosso índice, no Fantástico Visionário. E o Fantástico Visionário acabava com, né, do conto do Le Fanu. E agora a gente ia começar com o Fantástico Cotidiano, que vai até o final desse livro. Então, eu vou falar dos cinco contos que seguem aqui a introdução, na verdade, o sumário aqui desse livro. O primeiro conto é o conto do Edgar Allan Poe, chamado Coração Denunciador. É um conto bastante conhecido, inclusive é um conto bem curto, né? Dentre outros que ele tem famosos por aí. E nesse conto a gente tem ali um personagem, né? Primeira pessoa, e ele vai narrar pra gente. É como quem quer provar que ele está são, né? Não está louco, nem há nada do tipo. Por quê? Ele mora nessa casa e há um senhor que mora junto com ele, né? A gente fala dos que seja um homem, o narrador, né? Por causa de acontecimentos que vai acontecer mais para frente. E esse senhor não fez nada de mal para ele, né? Só que há um porém. Há um olho desse senhor que é totalmente branco, sabe, opaco. E esse olho acaba cada vez mais incomodando o narrador. E ele vai ficando cada vez mais intrigado com isso. E aí a gente percebe que há uma tensão psicológica muito forte nessa história. Beleza. E à noite, né, quando o senhor já está deitado, ele olhava pela brecha do quarto desse senhor, né? Observando muita coisa. Só que aí o que acontece? Nessa tensão psicológica que esse personagem está, ele vai tomar uma decisão quanto a essa perturbação que ele estava tendo, quanto também a esse olho, né? E aí eu não vou contar, claro, o resto da história, porque, como eu falei, é uma história curta. E aí é um terror psicológico. O autor, ele vai falar, o autor da história, né, em si, a nossa narração, ele vai ali narrar tudo, sem ira nem beira, mas de modo a tentar mostrar pra gente, leitor, que ele não tava doido, né, do que ele tava sentindo, pressentindo, e o que aconteceu depois, né. Lembra um pouquinho, bem de longe, crime e castigo, né? Depois que você tem a ação, né? E aí há uma explicação do que vem depois. Eu posso estar aqui, claro, falando besteira, mas nesse primeiro momento me lembrou um pouquinho de crime e castigo, né? O segundo conto é um conto do Anderson chamado A Sombra, né? Vamos abrir um parêntese aqui. Eu também acabei lendo o conto original, né, da Pequena Sereia, e eu não imaginava que aquele final fosse tão devastador. Alguém já leu o conto da Pequena Sereia? Totalmente diferente daquilo que a gente vê na adaptação da Disney. Enfim, fecha parênteses. Nesse conto, a gente vai conhecer esse personagem, esse erudito. Ele chega a essa região onde a primeira coisa que vai chamar a atenção dele é o calor. É uma terra muito quente e que nem sombras, quando exposta ao sol, se aguentam, né? Elas, digamos, se dissolvem, né? Aqui logo no comecinho ele vai descrever, né? Ó, ele e todas as pessoas sensatas tinham de ficar dentro de casa, com os batentes das janelas e as portas fechadas o dia inteiro.
A impressão que se tinha era de que a casa inteira dormia ou de que não havia ninguém. A rua estreita de casas altas onde ele morava também era construída de forma a ser banhada pela luz solar, da manhã até a noite. Impossível sair. O sábio, vindo das terras frias, um jovem homem inteligente, tinha a sensação de estar sentado sobre um forno repleto de brasas. Aquilo o afetou. Ele ficou muito magro, até sua sombra murchou. Ficou bem menor do que era antes. O sol também a consumira. Só à noite, depois que o sol se punha, os dois recomeçavam a viver. E realmente, né, depois que o anoitecer vinha, aí sim a vida, digamos assim, acontecia naquele espaço. Então, nem um dia ele percebe um balcão em frente ali onde ele estava, uma outra casa, que era diferente. Isso chamou a atenção dele, né? Uma noite o estrangeiro acordou, dormia com a porta do balcão aberta, a cortina balançava ao vento e teve a impressão de que havia uma luminosidade estranha no balcão da casa da frente. Todas as flores brilhavam como labaredas nas cores mais fantásticas. E no meio das flores estava uma jovem esguia, belíssima, que dava a impressão também de estar impregnada de luz. A luz feriu os olhos do estrangeiro, mas a verdade é que ele os tinha muitos arregalados e que acabara de acordar. Levantando-se de um salto, ele se aproximou devagar da cortina, mas a jovem se fora. A luminosidade desaparecera, mas as flores já não brilhavam, embora tivesse um ótimo aspecto de sempre. A porta estava entreaberta e do âmago da casa vizinha uma música tão maravilhosa, tão suave, que o ouvinte era invadido por pensamentos delicados. E nessa curiosidade, em determinado momento, ele permite. Gente, a gente está falando de contos aqui fantásticos, tá? Ele permite que a sombra, né, de certa maneira, ele projeta a sua própria sombra, até que a sombra vá invadir aquela casa, né? Entre naquela casa e a sombra vai. E então ele, de repente, ele se vê uma pessoa sem sombra, né? E ele comenta: na manhã seguinte, sábio saiu à porta para tomar café e ler os jornais. Mas que isso? Exclamou ao sair para o sol. Estou sem sombra. Quer dizer que ela entrou mesmo na casa ontem à noite e não saiu mais? Que problema foi arranjar? E aí, ao discorrer sobre essa questão, ele descobre os motivos do porquê aquela sombra foi e não voltou. E aí, o decorrer dessa história, ele tem um quê de duplo, né? Há uma inversão ali entre o que ele vai descobrir, do porquê da sombra estar ali dentro daquela casa e o que ele descobre lá dentro e o final ali. Assim como o final da Pequena Sereia, que é um final devastador, o final dessa história também é um pouquinho, digamos, triste, né? Se você for ver. Mas é um conto interessante. Eu fiquei até tentado para ler outros contos do Anderson, mas futuramente, né? O próximo conto é um conto do Dickens, chamado O Sinaleiro. Há muita gente que comentou já sobre ele pelo YouTube em si, até um curta-metragem bem interessante. Se eu achar, eu vou deixar o link lá na caixa de descrição para que assistam. É bem interessante. Aqui logo na descrição que o Italo Calvino faz sobre esse conto, ele vai falar, ó: os contos fantásticos de Dickens estão dispersos nas pequenas revistas de folhetins e novela. Mais para baixo ele continua: O Sinaleiro, publicado em 1866 em All the Year Round, foi publicado nessa revista, na verdade. Conto muito tenso e compacto, todo feito entre trilhos, cheio de barulhos de trem, ocasos na desolagem paisagem ferroviária, figuras vistas à distância das encostas. O cenário do mundo industrial entrou na literatura, e já estamos muito longe das visões da primeira metade do século. O fantástico se torna um pesadelo profissional. E aí, logo na primeira frase, tem: Ei, você é aí embaixo? Quando viu a voz chamar assim, ele estava parado na porta de sua cabine, segurando uma bandeirola dobrada sobre o curto cabo. Aqui a gente vai ter esse narrador encontrando esse sinaleiro, sozinho, solitário, ali naquela região. E aí ele fala: Ei, você é aí embaixo, né? Ele dá com a mão assim, o sinaleiro fica meio assim, receoso. Mas depois ele atende, né? Porque ele pergunta: como eu faço para descer aí? O sinaleiro vai, faz a indicação, ele vai, desce. E esse sinaleiro fica meio receoso ali ao ver o nosso personagem ali se aproximando dele. Com o tempo, o sinaleiro vai contar a história dele, né? De como ele tá ali, o que ele faz ali, é uma coisa muito solitária. E principalmente conta sobre o porquê esse espanto, né, dele teve desse oi, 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 né, quando ele foi chamado ali, né, ei, você é embaixo. Ele conta que
já presenciou algumas coisas, algumas mortes ali naquela trilha de trem e pressente algumas coisas, né? Inclusive alguém chamando ele, né? Dando com a mão, e ele não entende do porquê. E geralmente quando acontecia isso, não era um bom presságio, não. E o conto vai mais nesse sentido mesmo, de você se acreditar ou não se ele estava tendo ali uma premonição do que poderia acontecer mais para frente. É um conto curto, tá? Já não é a primeira vez, acho que já é a segunda ou terceira vez que eu li esse conto aqui. Ele é bem interessante, tem um desfecho aqui também que eu acho que vale a pena para quem não leu, procurar ler assim, sem saber o que acontece, para aí ter aquele gostinho, né, do que realmente esperar desse conto. O próximo conto é do Turguêniev. Eu nunca tinha lido nada do Turguêniev, apesar de ter aqui na minha coleção o Pais e Filhos, acabei não lendo nada dele até agora. E aí, o conto chama-se O Sonho, ele foi publicado ali em 1876. Eu não recomendo ler esses textinhos introdutórios que tem aqui antes de ler o conto, porque alguns deles podem dar algum spoiler, como é o caso desse aqui, tá? O que eles comentam aqui, que eu achei bem interessante, assim, ó, Turguêniev não pode ser chamado de escritor fantástico. Suas narrativas no gênero podem ser contadas nos dedos da mão. Então, ou seja, ele coloca que o Turguêniev não é um escritor exemplo desse gênero literário. O sonho é um conto de uma ambiguidade perfeita. E aí morre por aí, tá? Porque aí o que vem colocar depois não pode pegar como spoiler. A gente conhece aqui nesse conto a personagem principal, de qual ela mora com a mãe, né? É um jovem, ele mora com a mãe e diz que não conhece o pai, né? E a mãe não comenta muito sobre o pai dele. Só que aí ele há de ter um sonho muito esquisito, né? Ele vai descrever esse sonho que se repetia de tempo em tempo, né? Ó, alguns deles se repetiam de tempo em tempo, o que nunca deixou de parecer-me estranho e surpreendente. Havia um entre eles que me perturbava. E aí ele vai contar um pouquinho daquele sonho que perturbava ele. E logo ali na sequência, ele vai a um lugar onde ele se depara com um senhor, né, um homem que chama a atenção dele. É um homem muito estranho, né? E ele percebe que esse homem pode ter ou não, sei lá, alguma ligação disso. E aí ele vai procurar investigar, obviamente, né? O quem era esse homem, onde vive, quem são as pessoas que estão rodeadas por ele. Pergunta para a mãe sobre o caso, sobre o pai dele, né? Que a mãe não era muito de comentar. E aí ele tem essa conversa com esse homem, só que aí acontece um X, um acontecimento ali X, que ele fica meio na dúvida sobre se realmente aconteceu ou não, né? Porque ele vê aquilo na sua frente e ele vai em busca da mãe para procurar respostas, mas quando pede ajuda da mãe, mas quando a mãe volta, né? Vem ao encontro dele ajudar ele. Acontece outra coisa, então ele fica na dúvida se aquilo que ele realmente presenciou, se aquilo que ele viu era verdade ou era apenas um sonho, né, do qual ele falava que costuma repetir de tempos em tempos. É um conto interessante, não é aquele conto, meu Deus, que conto fantástico, maravilhoso, nesse sentido de você ficar agraciado, mas é um conto interessante. O último conto aqui que eu vou falar com vocês é o Espanta-Diabo, do Nikolai Leskov. Foi um conto estranho que eu li, né, e eu tive que ler mais de uma vez, porque, para mim, realmente saber o que eu tava lendo ali, porque ele tem uma áurea meio que diferente, né. Como eu falei, alguns contos daqui não vão pegar a gente pela surpresa, mas pelo teor, sei lá, pela construção dessa história, como ela se desenvolve. Para mim é no caso desse daqui, não é aquele conto que eu chamo de que, um dos melhores contos desse livro. Inclusive, o próprio Ítalo vai colocar aqui também, né, na justificativa, entre os contos desse grande narrador russo, há certamente outros que mereceriam mais do que este a definição de fantástico. Engraçado, né? Ele, mesmo sabendo que eu teria outro, ele decide manter isso aqui. Mas só que aí ele vai deixar aqui a sua justificativa que eu não vou falar, porque aí vai dar o teor do que você pode encontrar aqui na história. Mas aí no finalzinho ele coloca: como sempre ocorre em Leskov, é a voz do narrador que faz o conto.
E este é um dos casos em que essa voz consegue alcançar-nos, ainda que por meio de uma tradução. Isso já me deixou interessado. A gente vai conhecer aqui a personagem principal, ela é um sobrinho, tá? E conversando com a sua mãe, ela pede para ele ir para casa do tio, visitar o tio. E o tio é uma figura, um ricaço, né? E ele vai para casa do tio. Chegando lá, ele não tem muita conversa, assim, aparenta não ter muita afinidade com esse tio. Ele vai para lá e aí o tio vai convidar ele para dar um passeio, né? Do nada, assim, vamos dar um passeio. Diz que vamos ao parque. Só que não tem nada de parque nessa história. Eles vão indo cada vez mais afastado um pouco da cidade e chega a um espaço onde parece um restaurante. Só que lá o tio, quando chega, né, ele começa a dar diversas ordens para a maioria que já tá lá, faz isso, faz isso, faz aquilo. E o sobrinho lá perdido nessa história toda. O que diabo está acontecendo aqui, né? E aí o que acontece? Tem um momento da história onde acontece lá umas cenas que, ao meu ver, no, na primeira leitura, me pareceu muito onírica, sabe? Se realmente aquilo estava acontecendo. Aí eu até tive que voltar à leitura para falar, não, será que ele está sonhando sobre isso? Mas não, realmente aconteceram. Mas acontece de uma maneira tão abrupta, assim, e termina da mesma maneira, que passa a impressão de ser um sonho, né? E a graça dessa história é realmente acompanhar a descrição, né, dessa personagem narrando isso, as sensações que ela passa ali dentro. E depois de acontece tudo e tudo acaba abruptamente ali dentro daquele restaurante, vem os poréns, o que vem depois, né? Digamos aquilo, eu sei que foi muito escorregadio para contar esse conto, mas assim, é que eu acho que a graça dele também é não saber quase nada para você se deparar e saber qual a surpresa que esse tio tá esperando ali, montando, né? E que esse sobrinho vai ter contato pela primeira vez. Então a graça de tudo é isso. Então tô sendo um pouco mais escorregadio, né, para contar essa história. Mas no final, essa história fala um pouquinho sobre pecado e tentação, né? E eu acho que envolve essa temática há muito pano para manga, né? É um conto interessante, mas é aquilo que eu falei, né? Não chama atenção dentre outros que a gente já leu aqui no livro como um todo. Enfim, foram esses os cinco contos, né, que eu acabei lendo nesse período, que eu acabei não fazendo o vídeo pro canal. Vou dar sequência no livro, né? E aí eu procuro nos próximos contos trazer aí também um conto por vídeo, ou até mesmo se acontecer de não ter muito, três contos ou cinco contos por vídeo, e assim vamos, né? Mas o importante é que a gente vai finalizar a leitura aqui desse livro aqui de contos, dessa antologia. Bom, se você gostou do vídeo, curta, se inscreva no canal. As próximas leituras que eu for fazendo, vai surgir vídeo aí, e até a próxima.